Podcast Direto ao Ponto Especial Expo Direto 2023. Oferecimento BRDE, Osserges, LS Tractor, Senar, geração após geração, vamos juntos pelo seu crescimento. E Rio Grande Seguros e Previdência, o teu futuro começa agora. Olá, meu nome é Mauri Xavier e falo aqui diretamente da Expo Direto Cotrijal 2023 em Não Me Toque. E este terceiro dia de feira foi marcado pelas homenagens a mulheres, pela passagem do Dia Internacional. E as manifestações foram grandes e ocorrendo de diferentes maneiras. Empresas e entidades prepararam diversas iniciativas para ressaltar o crescimento e a presença feminina no agronegócio. Um desses casos ocorreu na área de tecnologia. A coordenadora de eventos da ADS, Isabela Junques Rosa, explicou que a empresa aproveitou exatamente esta data para fazer o pré-lançamento do projeto para mulheres que pilotam drones, o que tem sido cada vez mais utilizado nas propriedades agrícolas. A gente está fazendo o pré-lançamento de um projeto novo, da ADS, voltado especificamente para mulheres. Seria o nome do projeto é Mulheres que Voam, que está diretamente ligado com o drone voa, então as mulheres também, consequentemente, teriam que voar. São mulheres que estão à frente do seu tempo, mulheres que veem que a tecnologia veio para ficar, mulheres que gostam de inovação, gostam de tecnologia, que estão sempre buscando melhoria, sempre buscando crescer. E a ideia é tentar abranger ou abraçar todas as mulheres que trabalham com drone, não só de pulverização, no agro. Então é um projeto aí para tentar reunir essas mulheres e aquela velha história, se apoiar uma ajuda a outra, dar dicas, dar conselho. Outra iniciativa que destacou a presença feminina na Expo Direto foi o 8º Encontro de Empresárias Rurais Cotrijal. A idealizadora da rede UMA, União das Mulheres do Agro, Cristiane Stense, foi uma das participantes e ela avaliou a importância desses encontros, principalmente para estimular a participação de outras mulheres. Bom, eu acho que a gente conseguiu trazer um pouco aí da vida real, né? Da vida como ela é do que a gente passa no dia a dia enquanto produtora rural. E, ao mesmo tempo que eu trouxe um pouco da minha história, trazer também um pouco do que foi essencial. Daquilo que, assim, poxa, se eu pudesse voltar atrás, nossa, eu teria feito isso, eu faria de novo, ou se eu puder indicar, falar para alguém, faça isso. Eu falo que a gente nem sempre sabe todas as respostas certas, mas a gente sabe, principalmente por quem já passou por dificuldade, sabe o que não dá certo, o que não fazer. Então, assim, falar, olha, não vai por aqui, esse não é o caminho, isso aí tem tudo para dar errado. Uhum. Ou então, por aqui deu muito certo, porque as histórias no final elas se parecem muito. Sim. Cada uma na sua região, cada uma com seus desafios, mas elas se conectam. Uhum. Então, acho que é uma troca, sabe? Bem legal da gente poder mostrar o nosso dia a dia, a nossa história, o fato de a gente ter saído de uma empresa que estava falida, né, na beira da falência ali, e fazer com que hoje ela seja um negócio próspero e que ela bata recorde de produtividade ano após ano. Cristiane também falou sobre os desafios de ser uma mulher no agro. Eu acho que é aquela coisa da gente se boicotar. Eu falo que mais do que o currículo, né, muitas vezes, do não currículo, eu, por exemplo, não era formada na área, é aquela coisa do, ai, será que eu vou dar conta? Será que eu vou conseguir? Porque parece que existem tantos fatores em volta, apostando contra, que você começa a se questionar se você é capaz. Uhum. Então, e você é, eu mesma, não sendo formada na área, sendo formada em Direito, minha irmã em Jornalismo, a gente se cercou de bons profissionais, de técnicos, e sim, é possível. Então, eu acho que muitas vezes o maior desafio, ele não é nem a falta da... Claro que o conhecimento técnico, ele é muito importante, eu busco ele constantemente, mas é essa falta do acreditar, do ter dentro de si que sim, eu sou capaz. Uma dessas iniciativas para estimular a participação feminina é o programa Mais Elas da Cotrijal, que trouxe nessa edição
quase 170 mulheres para a feira. A iniciativa faz parte de um projeto que tem ajudado a inserir as mulheres na administração das propriedades rurais, com diversas atividades, como um dia de campo, na qual elas passam por uma experiência de imersão. O resultado é fazer crescer a participação feminina na Cotrijal, por exemplo. A coordenadora de desenvolvimento cooperativista da Cotrijal, Patrícia Rosen, também destacou o impacto dessa ação. Mais Elas, que foi criada na década de 80 e reformulada nos últimos anos. Além disto, destaca que a participação feminina também tem crescido na Cotrijal. Eu vejo que sim, e não é o interesse da mulher, tem mudado. Saiu daquele interesse só de uma palestra motivacional, daquelas atividades que eram tão, entre aspas, segmentadas, que isso era para a mulher, né? E hoje nós estamos aí com demandas por dia de campo, conhecimento técnico, se especializar para apoiar o seu núcleo familiar e os seus parceiros na gestão da propriedade rural. A cobertura da Expo Direto Cotrijal 2023 segue no site, no jornal e nas redes sociais do Correio do Povo. Até a próxima!